Olá pessoal, tudo bem? Bom dia. Valeu. E aí? Olha só, quem fez a aula de Deep Learning agora há pouco, essa aula ainda vai ser a mesma, tá? Vai ser a última que vai ser a mesma. Acho que vai ser a última que vai ser a mesma. Mas ainda é a mesma, tá? Então, quiser ficar, beleza, pode acompanhar de novo, né? De repente vai ver alguma coisa que não viu antes. Mas não, a gente não cobra presença, então fiquem à vontade, tá? Quem quiser fazer outra coisa aí. Isso vale para todos, quem não teve na aula também. A gente não tem essa ideia de cobrar presença. Olha só, eu tô vendo que tem alguns microfones abertos. Acho que o João Felipe Amaral. João. Isso, valeu. Eu não sei porque eu não tenho controle, na verdade, dos microfones de vocês. Eu tentei ali fechar o microfone, eu não tenho. Tá. O que que vai acontecer? Seguinte, essa é a disciplina de sistemas inteligentes. Então aqui começa o divisor de águas. Hoje eu vou mostrar para vocês como funciona mecanicamente o algoritmo backpropagation. Na verdade, a aula de hoje vai ser um apanhado de tudo aquilo. É hora de colher o que a gente plantou. Vocês me entendem? Então assim, a gente fez exercícios e a gente aprendeu sobre método da descida do gradiente. A gente estudou. Fez até a revisão de derivadas, a gente fez o exercício aquele do robô, a gente viu como escrever uma rede neural usando orientação a objetos, como organizar os pesos e os biases em matrizes e vetores, né? E etc. Então a gente chegou até aqui e agora a gente tem tudo isso em mãos para finalmente conseguir em uma aula, inclusive a leitura dos dados do IRIS, né? A gente já fez também. A gente consegue agora entender, vocês vão conseguir acompanhar na aula de hoje como funciona mecanicamente para a gente treinar essa rede neural, ajustar aqueles pesos e biases para que ela faça finalmente algo que a gente queira, né? Que ela consiga ter uma saída que reflita aquilo que a gente quer que ela aprenda, né? Entretanto, uma aula nunca é suficiente para a gente estudar a fundo backpropagation, tá? Backpropagation, para vocês realmente entenderem backpropagation, é preciso assim fazer algumas deduções algébricas, tá? A gente precisa trabalhar algumas equações. E como isso aí envolve camadas, envolve o neurônio de uma camada com o neurônio de outra camada, certo? E a gente vai ter funções, a função de ativação, a gente vai ter matriz de peso, a gente vai ter uma série, uma sopa de letras e sobrescritos, subscritos com vários índices e etc. Tá? A gente tem que criar uma sistemática, a gente tem que trabalhar isso de uma forma assim metódica e envolve o conceito de derivada, conceito de gradiente, conceito de a regra da cadeia, né? O conceito de descida do gradiente, etc. Então, não é fácil dar uma aula, numa aula completar, chegar assim, começar lá do início e terminar a aula ensinando finalmente, né, deduzindo todas as fórmulas do método backpropagation, né, do algoritmo backpropagation, tá? A gente já preparou o terreno, você já tem a base para isso. Ainda assim, normalmente numa aula assim síncrona, isso aí demora um pouco mais de 2 horas, tá? E muitos dos alunos não conseguem acompanhar, porque assim, eu não consigo interromper. Se a gente faz, se a gente avança 2 horas e não chega até o final, é muito difícil pegar de onde parou no dia seguinte, por exemplo, na próxima aula, na semana seguinte. Então eu tinha muita vontade já há muito tempo de fazer um vídeo. E eu consegui essa madrugada terminar finalmente um vídeo que eu venho trabalhando há muito tempo. Na verdade, desde março eu venho fazendo aos poucos esse vídeo.
Eu dei um ligeirão agora esses últimos dias. Eu queria ter ele pronto, na verdade, na semana passada, não consegui. Que a ideia era vocês verem o vídeo antes dessa aula de hoje, mas não deu. Mas eu acho que não é de todo ruim. Então, assim, olha, tem um vídeo agora que eu coloquei na internet, tá? Que tá já o link lá no material de vocês, que explica passo a passo. Ele tem 28 minutos, ele explica como a gente deduz, né, as equações do algoritmo backpropagation, tá? Vocês, se querem realmente ter propriedade, entender realmente, né, como funciona o algoritmo backpropagation, experimentem assistir aquele vídeo, tá? Eu vou me basear na mesma notação que eu usei naquele vídeo hoje para mecanicamente escrever o código que faz o algoritmo, tá? Mas vocês precisam entender mais a fundo para poder ter liberdade de mudar coisas. Então, assim, se a função de ativação muda de uma sigmoide para uma tangente hiperbólica ou para uma ReLU, se a função de uma camada é diferente de uma função de uma outra camada, se a saída é softmax, se o custo não é mais o erro, não é a diferença, o quadrado de diferença, mas é o negativo do logaritmo, né? Logaritmo negativo, né? Todas essas mudanças, onde, o que que vocês precisam mudar no algoritmo backpropagation para acomodar essas customizações, né? Além disso, tá? Além dessas mudanças que são mais, como é que eu vou dizer, mais comuns, né? Que é claro que o Keras, o TensorFlow vai ter um parâmetro ali, tu muda e pá, né? Tá funcionando, não tem. Para que que eu preciso saber isso? Vocês vão poder customizar detalhes, né? Da rede neural de vocês, tá? No treinamento da rede neural de vocês, certo? Isso é interessante. Ah, e se eu quero só treinar as camadas do início, se eu quiser só treinar as camadas do final, se eu quiser, sei lá, modificar esse detalhe aqui, vocês vão ter plena e total liberdade e, assim, o conhecimento para entender o que vocês estão fazendo, certo? Mas para a disciplina de sistemas inteligentes, isso foge ao escopo. Não é uma disciplina que é focada em redes neurais. Para isso, a gente tem a disciplina de Deep Learning. Lá a gente vai virar de ponta cabeça backpropagation agora por uns dias, tá? Aqui, a aula de hoje, eu vou apresentar como é que se faz, eu vou passar um exercício que não vale nota, vai ser para vocês se desafiarem, quem quiser ir mais a fundo, tá? Mas a gente depois segue adiante, tá? A gente não vai fazer um trabalho específico onde vocês implementam na mão, digamos assim, né? Implementam do zero, usando Python e NumPy, o algoritmo backpropagation, tá? A gente não vai fazer um exercício valendo nota aqui. A gente vai sim ter um exercício como lá em Deep Learning, um exercício que não vale nota. Lá em Deep Learning, depois a gente vai ter um exercício mais complexo valendo nota, mas aqui em sistemas inteligentes, tá? A gente não vai ter um exercício valendo nota sobre backpropagation, implementação manual do backpropagation. A gente vai já seguir adiante para avançar no, nos temas da disciplina para a gente conseguir cobrir todo o plano, tá? Mas então a aula de hoje é o momento então da gente colher o que a gente plantou, que nem eu falei, tá? Então, para fazer isso, vai ser um passo rápido. Eu já tenho mais ou menos noção do tempo, porque eu dei a mesma aula e eu vou perder isso semana que vem, já vai ser aula diferente, então eu vou estar estourando o tempo todo o tempo, né? Mas, assim, hoje ainda sei, pelo menos, né? Dei a aula poucos minutos atrás, terminei, e eu sei o tempo que levou, então eu vou tentar ir num ritmo um pouco acelerado. Vocês, por favor, se tiverem alguma dúvida, perguntem, tá? Coloquem aqui mensagem no chat ou abram o microfone e perguntem, tá? Eu quero que vocês tenham condições de entender cada passo agora desse algoritmo, tá? E eu vou começar da leitura dos dados, então, só para a gente, né, nivelar todo mundo. Então, teve exercício de leitura de dados, teve outros exercícios aí de implementação de rede neural e etc. A gente
vai tentar nivelar todo mundo. Então, quem não fez o exercício, não entendeu alguma parte, hoje é a hora. E assim, ó, não existe uma solução única, né? A gente vai ter várias formas de resolver. Eu vou tentar mostrar uma, mas não se preocupem se vocês fizeram diferente lá no exercício, né? Eu espero que vocês entendam, né? Que existem sempre alternativas aí, outras formas de fazer a mesma. De ter o mesmo resultado, com código diferente, tá? Eu vou compartilhar isso aqui para quem quiser acompanhar. Eu acho assim, olha, alguns de vocês, quem é mais rápido aí com código, tá? Pode tentar escrever até código, tá? Abrir um notebook e tentar me acompanhar, assim, tá? Mas quem quiser só assistir, fica à vontade, faz uma pipoca aí e vamos lá. Eu vou agora. Assim, olha, da outra vez a gente usou o upload, tá? Agora, pra gente cortar caminhos, tá? Eu vou fazer o seguinte: eu vou usar esse comando aqui. Esse é o único comando que eu vou colar aqui, porque realmente o link, né, seria ingrato aí vocês terem que copiar essa sopa de letras aí, tá? Então, o primeiro comando é esse gdown, tá? Lembrando que a exclamação essa exclamação aqui faz rodar um comando na máquina virtual onde está rodando esse colab. Não é um comando do Python, tá? É uma máquina virtual, certo? Então, essa máquina virtual é uma linha de comando do Unix, do Linux ali que tem ali por baixo, tá? E aqui a gente vai conseguir então baixar esse arquivo, tá? Que tá ali, tá? Que tá num drive, numa pasta do meu Google Drive, tá? Esse arquivo, tá, rodando isso aqui. Vamos lá. Eu baixei. Tá? Se eu quiser saber onde está, também eu posso rodar o comando ls, certo? Ele está ali, né? addcsv, certo? Aqui a gente pode. Bom, eu sei que depois eu vou precisar do NumPy já para tirar do caminho, tá? Vamos fazer isso aqui. Como é que eu abro o arquivo, né, que eu baixei? Tá? Aqui a gente pode usar o comando nativo do Python, o open, né? F igual a open. Aí o nome do arquivo. Tá? Para leitura, certo? Esse arquivo agora, ele é um objeto, né? Que vai ter aquele read lines, lembra? Então eu posso fazer chamar aquele comando, o método read lines, que é a função que vai ler as linhas do arquivo, uma espécie de uma coisa análoga a uma lista, né? Essas são as linhas do arquivo. E a gente pode daí ler. Vamos fazer a leitura aqui rapidamente, tá? Eu vou querer ter uma lista de x, que são as entradas, sem esse zero ali, e uma lista de y, que vão ser as minhas saídas desejadas, tá? Eu vou ter algumas categorias, tá? Para não errar aqui, eu vou colar aqui porque é muito fácil errar na digitação. Que vão ser as categorias da minha saída, tá? Que são essas strings aí. Eu vou querer transformar isso aí dessa string para one hot. Tá? Lembrando que nesse arquivo vocês já, né? A gente já viu antes. Certo? Que esse arquivo uma tabela onde cada linha tem elementos separados por vírgulas, como a separated value, né? E a gente vai querer separar esses elementos para pegar cada um deles, tá? Então, como que funciona? A gente, para cada linha, então, né? Cada uma dessas linhas, a gente vai separar os elementos. Eu posso separar por vírgulas, tá? Para isso a gente usa o line.split
Aqui o separador é uma vírgula, né? Começa aqui já lembrando aqui que esse line é uma string de toda a linha do arquivo, certo? Incluindo a nova linha no final. Tem um caractere que representa a nova linha. A gente quer excluir esse caractere, então eu quero tudo até o penúltimo elemento. Esse menos um conta de trás para frente, né? Então quer dizer que o menos um se refere ao último. Lembrando que o Python vai até um antes daquele valor que a gente colocou. Então, se eu coloquei aqui o último, ele vai até o penúltimo, né? Então, isso aqui vai ser a substring excluindo aquele último caractere. E essa substring eu vou separar por vírgulas. Isso aqui gera uma lista onde cada elemento é cada substring separada por vírgulas, exceto aquele último caractere lá. Beleza? Estão comigo até aqui? Isso aqui a gente pode fazer, a gente pode usar uma tupla para atribuir o valor, já que eu sei quantos elementos eu tenho, tá? Eu lembro que o primeiro era o ID, certo? Depois eu tinha os números, né? Sepal length, vamos por aqui, SL, sepal length, sepal width, petal length, petal width e species, né? Era isso que a gente tinha. Tá? Então com isso aqui eu consigo ler, vão ser strings ainda, tem string SL, string SW, isso aqui são números escritos na forma de string, né? E esse último é essa string aqui, que vai ser uma dessas palavras aqui, uma dessas três palavras aqui, né? Uma dessas três palavras aqui para cada linha, tá? Eu também quero ignorar a primeira linha, então vou começar da segunda linha. A primeira linha, a linha 0, vou começar da segunda linha até o final, tá? Para eliminar o cabeçalho, né, que diz ali o nome dos campos, basicamente, né? Eu vou querer converter aqui cada um desses para float, tá? É o SL, SW. Eu estou convertendo de string para float, né? PL e PW. Tá, SL, SW, PL, PW. Convertir para float. E o meu SP eu tenho que transformar para um onHot, tá? Para transformar para um onHot, eu posso usar uma lista dinâmica do Python. Eu vou fazer o seguinte, eu crio uma lista. O que é uma lista dinâmica? Eu vou ter uma coisa tipo, sei lá, i, for, i, in, daí tu põe uma lista, né? Daí lista, né? Aqui a minha lista vai ser as categorias. Ao invés desse i, então eu vou chamar aqui de cat, tá? E esse i aqui, no lugar do i, eu vou ter uma continha. Então eu vou ter uma fórmula aqui, tá? Que vai ser, que eu vou calcular para cada cat em cats. E isso vai criar uma lista, tá? Se eu quisesse, por exemplo, a primeira letra de cada palavra, a primeira letra de cada palavra em cats. Então eu podia pôr cat, posição zero. Então, eu vou pegar a primeira letra de cada, vai ter o i, tudo começa com i ali. Não foi um bom exemplo. Deixa eu ver. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A sexta letra. Não, a sétima letra. T, R, R também. A oitava letra. O, I, O, S, G, né? Então, a oitava letra, por exemplo, seria diferente para cada categoria. Por exemplo, tá? O que que eu quero fazer aqui? Que fórmula eu quero colocar aqui? Eu vou fazer um teste. Eu vou dizer o seguinte: eu vou querer colocar o valor 1 se, né, a minha espécie for igual àquela categoria. Se não, vai ser zero, tá? Isso aqui é um jeito pythoniano também de botar uma espécie de um one-liner, né? É um if numa linha, tá? É uma atribuição de valor condicional. Vai ser 1 se SP é igual a cat, senão vai ser zero. E ele vai fazer esse teste para cada elemento cat da lista cats. Então isso aqui vai gerar uma lista que tem tantos elementos quantos eu tinha na lista cats, ou seja, 3. Onde eu vou ter um naquele onde isso aqui é verdade. E eu vou ter zero em todos os outros. Tá? Isso aqui é o meu onHot. É um outro jeito aí de fazer um onHot que eu não tinha mostrado ainda. Tá?
parecido com o jeito que eu mostrei num vídeo, só que usando NumPy lá. Aqui eu estou usando listas dinâmicas aí do Python, tá? Bom, e eu quero agora preencher essas listas com os valores de x e de y. Ou seja, o x, que são as entradas, tá? Eu vou colocar então eles ali na forma de lista. Então cada linha vai ser uma lista. Tá? E o y eu vou colocar aqui SP, né? Já é uma lista, eu já coloco ele assim mesmo, tá? Beleza. Se isso aqui tá certo, a gente vai poder imprimir. Eu vou poder imprimir x. Tá aí o x, né? É os elementos do meu arquivo lá, né? As entradas. E eu vou ter o y também, que vai estar no formato one hot. 100, né? Os primeiros 50, lembra que são 150 valores, né? Depois de 50, mais ou menos na metade aqui, já começa 010. Depois lá no final vai ter 001, né? Tá? Então tá aí os pares, né? Então cada linha de x corresponde a uma linha de y. A gente vai fazer o quê, né, com isso? A gente vai precisar fazer uma espécie de shuffle, né? Vai ter que embaralhar eles, tá? Para embaralhar esses pares, eu quero embaralhar eles juntos, certo? Então eu vou querer embaralhar os índices primeiro, daí eu uso esses índices para embaralhar do mesmo jeito as duas listas, tá? Então eu posso fazer essa lista de índices, que vai ser uma lista do tamanho do comprimento de x. Tá? Essa é a minha lista de índices. O que que é isso aqui? É uma lista, tá? E a lista é porque eu quero converter esse range numa lista, tá? Por que que eu quero converter numa lista? Porque daí eu quero fazer um shuffle dele. Eu não posso fazer um shuffle de um range, eu posso fazer um shuffle de uma lista, né? Já estou usando aí o NumPy, né? Eu sabia que ia acabar usando logo. Tá, isso aqui. Então eu tenho uma lista de índices de 0 até n-1, onde n é, no caso aqui, 150, né? Que é a quantidade de linhas do x. Então, de 0 a 149, tem uma lista crescente, 0, 1, 2, 3, 4, 5, e assim, né? Crescente. E dando shuffle, eu misturo esses números, mas eles ainda são índices válidos que representam linhas do meu x e do meu y, né? E eu posso daí criar o meu x shuffle, né? X shuffle. Eu vou pegar daí, de novo, usando uma lista dinâmica, o x na posição i para cada i nos índices, tá? E aqui vai ser o y, a mesma coisa, tá? Como eu estou usando os mesmos índices embaralhados para embaralhar o x e o y, eles vão seguir nos pares. Isso aqui é muito importante, senão não vai dar certo esse treinamento, né? Certamente, tá? Então é importante fazer isso, ok? Já vou fazer esse shuffle aqui. Eu acho que eu posso fazer. Tá? Aí agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai transformar isso aqui em array. Vamos fazer então xs igual a np array xs, ys igual a np array YS. Eu vou querer separar amostras de treinamento e de teste, tá? O quanto eu quero separar, eu posso decidir. Vamos separar, sei lá. Ah, eu quero definir. Vamos definir aqui o total. Eu quero, não quero definir o total.
Vamos fazer assim, total. Aí podia já ter usado lá em cima, né? Vamos, já que eu vou definir, vamos botar aqui. Total. Len de x. Esse é o total de linhas, né? Já uso ali. Tá? Faltou um parênteses aqui. Tá? E o meu CEP vai ser, a separação vai ser, eu quero 10% do meu total, né? 15 amostras, beleza? Isso aqui vai dar 15. Tá. Vamos ajustar o total daí, então. Podemos fazer assim, ó, total train igual a total menos CEP, total. O total de teste é igual a CEP, né? E a gente vai ter os dados de treinamento. Eu vou pegar ali do meu array lá em cima, né? Pegando as linhas. Eu posso pegar no total train, tá? Vamos fazer assim, pronto. Todas as colunas da linha 0 até total train menos 1. Tá? E o y train é a mesma coisa. Que eu vou copiar, né? E os de teste, tá? Precisam começar onde eu parei os meus de. Precisam ser a partir daqui até o final, né? Então, basicamente é isso ali. Até o final. Todas as colunas, né? E o X e o Y. Beleza? Eu tô indo rápido porque aqui, isso aqui são coisas que vocês já fizeram, né? Talvez um pouco diferente, mas mais ou menos todo mundo já acompanhou essa separação dos dados, tá? Agora rapidão aqui, vamos fazer logo essa rede perceptron para a gente ter tempo de fazer o nosso backpropagation com calma. É a rede perceptron. Eu vou inicializar ela. Ela vai ter um construtor aqui, né? Nesse construtor eu vou querer criar. Vamos fazer assim, vai ser uma rede que vai ter duas camadas, tá? A primeira camada 8 neurônios e a segunda camada e última, né? Vai ter três, porque é três saídas, que eu quero fazer aquele one hot, né? Que tem as três espécies de plantas, certo? Então, eu preciso de dois pares de matriz de peso com vetor de Bayes, né? Eu tenho a matriz de peso que liga a entrada para a primeira camada, que eu vou chamar de camada escondida. Eu vou ter o Bayes dessa camada dos neurônios dessa camada escondida, e eu vou ter a matriz de peso que liga a camada escondida à camada de saída. E eu vou ter o Bayes desses neurônios da camada de saída, tá? Então, a matriz de pesos, esses são os parâmetros da minha rede neural, né? Eu vou inicializar aleatoriamente, usando random, tá? Isso aqui gera números, é uma função que gera números entre 0 e 1, distribuição uniforme. Se eu der um shape, ele vai criar uma matriz do NumPy, onde cada número é um número sorteado aí entre 0 e 1, distribuição uniforme, tá? Que tamanho tem a matriz de pesos que liga as entradas à primeira camada? Bom, sempre que tiverem falando, que a gente estiver falando de álgebra linear, tá? E a gente tem uma matriz aqui, pensem assim,
é o número de saídas da conta que eu quero fazer, essa conta, pensando que essa conta vai ter algumas entradas e saídas, né? As saídas são as linhas e as entradas são as colunas, tá? Gravem isso. Se vocês gravarem isso, vai ajudar muito na vida de vocês. Então, das entradas para a primeira camada, então eu vou ter as entradas, né? Vão ser as entradas, né? A quantidade de entradas vai ser as minhas colunas. Eu tenho quatro entradas. E eu vou ter isso aqui é as colunas, né? E as linhas vão ser a minha saída dessa multiplicação aqui, né? Eu vou usar esse W, uma multiplicação mais tarde. E a minha saída então vai ser nas linhas, né? As linhas é a quantidade de neurônios que eu tenho na primeira camada. Eu disse que eu queria 8 e 3, né? Então vamos fazer então. Vai ter uma camada de 8 neurônios, certo? 8 por 4. Tá? Esses são números aleatórios, então numa matriz de 8 linhas, 4 colunas entre 0 e 1, que se eu multiplicar por 2, eu vou ter números aleatórios entre 0 e 2. E se eu subtrair 1, eu tenho números aleatórios entre menos 1 e 1, tá? Não é regra, tá? Podia ser valores diferentes aqui, também funcionaria, tá? Aproveitando o ensejo, já que a gente fez uma matriz de pesos, vamos fazer a outra. Agora ligando a camada escondida, a camada de saída. Ou seja, esse 8 passa de saída passa a ser entrada, ele vem para cá, certo? E agora as saídas são 3, que eu tenho as três categorias. Tá? Os baias são vetores, não são matrizes, né? Mas eu vou querer aqui já começar a usar a notação que tem no vídeo que eu passei para vocês, tá? E a notação é o a gente usa ali naquela notação vetores coluna. Então eu vou usar aqui um vetor coluna de baias, tá? Que também vai ser esse random vai ser 8 neurônios, né? Uma coluna, um vetor coluna de 8 linhas, tá? Também entre menos 1 e 1. E um vetor de baias da camada dos neurônios da camada de saída. Odd out, né? Que vai ser 3 por 1. Tá aqui tudo bem? Eu também vou querer um passo de aprendizagem, tá? Eu vou chamar de self.eta. Esse eta vai ser 0.01. Ok? Depois eu vou querer criar uma função que vai fazer a passar, vai calcular. A gente chamava de compute, vamos botar aqui compute. Compute, tá? Que calcula a saída da minha rede neural. Isso aqui a gente já fez outras vezes. Com um detalhe aqui que, assim, olha. Lembra que aqui em cima, a gente tem cada elemento na linha. Então, cada linha é uma amostra, né? Dos meus dados de treinamento no X, das entradas no X e da saída desejada no Y, né? Nos dados de treinamento aqui e nos dados de teste aqui, da mesma forma. Tá em linhas, né? São vetores linha. Mas aqui, geralmente nos livros textos e a forma que eu deduzi no vídeo também, a gente trabalha com vetores coluna. Então, para manter o mesmo padrão, a gente vai transformar esse x da entrada aqui, que vai ser nossas entradas, num vetor coluna, usando o comando reshape do NumPy, né? Então, é só passar o x e passar o novo shape dele, que vai ser 4 por 1. Então, se ele vier, desde que venha um x que tenha 4 elementos, ele vai reorganizar num 4 por 1. Então, se vier um vetor linha, ele transforma num vetor coluna para a gente, tá? E a gente vai daí usar o sh. Aí, bom, aqui a gente vai querer. Eu tenho que explicar para vocês um pouco. Eu não sei se eu já usei essa. Eu acho que eu já tinha usado essa notação, né? Mas assim, eu vou chamar sempre de S. S vai ser o resultado daquela operação linear de soma ponderada, né? Do peso vezes as entradas mais o bias, tá? S, eu vou chamar de S. Então, SH, para o S dos neurônios, é a soma, S de soma, né?
é a soma, né, das sinapses vezes a saída dos neurônios da camada anterior vezes os respectivos pesos, né, que são essas sinapses, mais o bias. Essa soma, sem passar pela função de ativação ainda, vou chamar de S. O Z vai ser o resultado da função de ativação aplicada a S. Tá? Então, vai ter o SH. Esse aqui é aplicar, né? É a multiplicação matricial. Isso aqui a gente já viu também, né? Dos pesos vezes a entrada. Tá? Isso aqui eu vou ter que somar ainda o bias. E o meu ZH vai ser a sigmoide do meu SH, tá? A sigmoide é uma função que vai calcular aí 1 sobre 1 mais a exponencial de menos x para o x que vocês colocarem, tá? Isso aí a gente já fez outras vezes, eu vou só colar aqui uma sigmoide para nós, tá? Retorna 1 sobre 1 mais exponencial de menos x, tá? Essa sigmoide que eu vou usar aqui. Tá? Tem no NumPy também, podia ter usado no NumPy. Não precisa ativação ser sigmoide, a gente poderia usar outra ativação. Tem vantagens e desvantagens de diferentes ativações. Vão mudar um pouco a dedução das fórmulas, né? Mas basicamente é a função de ativação, né? Então a gente vai chamar de S antes, Z depois da função de ativação. Tá? Da mesma forma, a gente vai ter para a saída o SO vai ser os meus pesos WO vezes. Agora, o que que alimenta essa camada de neurônios é a saída anterior, certo? Então, é isso aqui, olha. Isso aqui vai ser. Então, a entrada multiplica o peso mais o bias para a camada, para o S da camada escondida. Depois, você aplica a função de ativação. Isso aqui é a saída. Isso aqui já é o vetor de ativações dos neurônios dessa primeira camada. E bem, para a próxima camada, eu vou usar então essas ativações como se fossem as entradas e vou multiplicar daí os pesos daquela camada vezes aquelas entradas mais o bias. Tá? E o ZO é a sigmoide do SO. A gente vai retornar daí como saída da rede neural esse ZO, que é a última camada. Poderia ter mais, era só repetir, repetir, repetir por quantas camadas tiver. Dá até para fazer num laço isso aqui, tá? Bem facilzinho fazer então, depois que entendeu, né, a computação aí do sentido direto, digamos assim, da rede neural, tá? Agora a gente vai fazer a conta no sentido inverso, tá? Eu vou chamar de treino, trem, por exemplo. Ou vamos chamar de backprop mesmo. Eu vou ter que passar aqui, não é só. Pode falar. Diga. Sim. Muito obrigado. Eu estava fazendo aqui, esqueci. Muito obrigado. Aqui no backprop também, tá? Toda vez que eu tiver um método. Obrigado. Toda vez que eu tenho um método de uma classe, eu tenho que botar self, que é a referência a que objeto ela pertence, né? Esse método pertence. Aqui, ao invés de botar. Bom, primeiro, para fazer o backprop, eu vou precisar da entrada e da saída desejada, porque eu vou querer calcular o erro, tá? Então, tem isso, tá? Mas além disso, eu vou já querer fazer isso aqui em lotes. Então, ao invés de passar um elemento, eu vou passar já a matriz. Com todos os elementos de entrada e saída desejada, tá? Não precisava ser assim, podia fazer elemento a elemento também, mas eu vou fazer assim. Já colocando o laço aqui dentro da função, tá? Bom, aqui a gente vai falar um pouco agora sobre. Aqui eu vou desacelerar um pouco porque entra novidade. Eu vou falar um pouco sobre. Como vai funcionar o backpropagation, tá?
Bom, sobre o backpropagation, deixa eu parar um pouco aqui de compartilhar. O backpropagation é a descida do gradiente, não muda nada. Vocês fizeram há pouco o exercício do robô de dois elos, então é a mesma coisa. A gente vai fazer o quê? Calcula um gradiente, que é a derivada dessa função de custo. É um vetor, né? Onde cada componente do vetor é derivada da função de custo em relação a um dos parâmetros, certo? Então eu tenho esse vetor das derivadas parciais e eu tenho os parâmetros. Eu vou ajustar os parâmetros subtraindo eta vezes aquele gradiente, né? Entretanto, é interessante assim a gente pensar no seguinte: aquele gradiente, o vetor gradiente, ele é interessante de forma didática pensar como uma seta que aponta na direção que a função sobe. Daí tu vai no sentido contrário, ele é um vetor e tal e tal. Para nós parece muito bom didaticamente falar dele como um vetor. Mas se a gente entende mecanicamente como funciona, basicamente eu estou fazendo o quê? Para cada parâmetro, eu subtraio eta vezes a derivada parcial do custo em relação àquele parâmetro. Tá? Isso é importante. Se ele está num formato vetorial, se é um vetor ou se é uma matriz, ou como eu coloquei esses componentes, o importante é que para cada parâmetro eu subtraia dele o valor de eta vezes a derivada parcial do custo em relação àquele parâmetro. Para cada peso, para cada bias, eu posso fazer isso, tá? O que significa que vocês não vão ver aqui no algoritmo backpropagation um vetor ali, bonitinho, um vetor coluna de sei lá quantos milhões de elementos. Onde eu tenho ali cada parâmetro, cada bias, cada peso da rede neural. A gente não vai construir esse vetor porque a gente não precisa construir esse vetor. Os pesos e os bias estão em matrizes e em vetores da forma que a gente programou no computador. A gente vai deixar eles dessa forma e a gente vai calcular eles usando esse formato que a gente está usando já. Desde agora, né? Por exemplo, o formato dos pesos é uma matriz. Então eu tenho uma matriz ali onde na linha I, coluna J, na linha I, na coluna J, eu tenho o peso que liga o neurônio da camada anterior, da camada mais perto da entrada, né? A camada anterior, da coluna J, ao neurônio, dessa camada que eu estou calculando da linha I. Então, na coluna J linha I, eu tenho o peso que liga o neurônio J de uma camada ao neurônio I da camada atual, né? E isso forma uma matriz. Eu tenho ali vários desses pesos. Eu vou querer calcular o gradiente também na forma de uma matriz. E daí, da forma matricial, eu posso fazer menos eta vezes isso aí que eu calculei, que já é uma matriz também das derivadas parciais, né? Então, para nós é interessante. Desprender dessa ideia de que precisa ser um vetor. Não, ele conceitualmente é um vetor, mas as componentes do vetor não precisam estar organizadas dessa forma, tá? Isso é uma coisa que eu queria falar. Outra coisa é, vocês já viram ali com o robô, tá? Com o exercício do robô de dois elos. O que acontece é que a gente, para calcular a descida do gradiente, o que é contraintuitivo até, é que a gente não precisa do erro, a gente precisa da derivada do erro, tá? Então, a gente vai fazer, para fazer a correção dos valores de cada parâmetro, eu preciso da derivada parcial desse custo, né? Que eu falei erro agora, o custo, né? A derivada parcial do custo em relação àquele parâmetro. Eu não preciso do custo, eu preciso da derivada parcial do custo em relação àquele parâmetro. Nem sempre eu vou precisar calcular o custo para calcular a derivada parcial do custo. Em relação a algum dos parâmetros, tá? Então, mas entretanto, a gente vai ter que ter um critério, a gente vai querer enxergar se aquele custo está aumentando ou diminuindo, então a gente acaba calculando o custo também. Mas não é necessário, não é da mecânica do algoritmo, ele é só um critério de parada, por exemplo, dizer, o custo já está abaixo de tanto, beleza, então posso parar agora, tá? Ou até para ver se o passo está muito grande, o custo pode estar tá aumentando porque o passo está muito grande, alguma critério de convergências e tal. Certo? O custo ele não entra na forma da atualização, ele é só um critério de parada, por exemplo. Tá?
E por fim, essa função de custo, eu espero que fique claro para vocês também que essa função de custo, as entradas da função de custo não são as entradas da rede neural, tá? Isso a gente já falou na última aula, né? As entradas da função de custo vão ser os parâmetros da rede neural, tá? Que são as coisas que eu posso mudar para fazer ela melhorar o desempenho dela. As entradas da rede neural e a saída desejada vão ficar fixas enquanto eu estou treinando, então não são parâmetros que eu posso mudar, eu não vou derivar em relação a isso, tá? Então a função de custo meio que inverte, pega meio de lado assim essa rede neural, ela entra na tangente e sei lá, ela trata a rede neural de outra forma, tá? Então a rede neural aparece no custo e a gente vai olhar os parâmetros dela, tá? Bom, vamos voltar aqui para a apresentação. O que acontece é que a gente vai ter que fazer o seguinte. E depois vocês assistam o vídeo que eu passei, tá? Para ver os detalhes que explicam melhor, assim, como chegar nesses números aqui, nessas expressões que eu coloquei aqui, tá? Para aula de hoje eu só vou explicar como se usa, eu não vou explicar de onde é que vem, ok? A gente tem aqui, olha, primeiro, vocês estão vendo o meu cursor, né? Eu tenho aqui o bias, é a derivada parcial do meu custo, que eu chamei de E, que é o erro, né? Derivada parcial do E em relação ao meu vetor de bias, tá? Que isso aqui é um vetor cujos elementos, é um vetor do mesmo tamanho do meu vetor de bias, é um vetor coluna, tá? Onde os meus elementos desse vetor são, cada um deles, a derivada parcial desse erro em relação ao bias daquela posição. É organizadinho do mesmo jeito que o meu vetor de bias. Eu tenho ali dois vetores de bias na minha rede neural, certo? O BH e o BO, tá? Então, para calcular a derivada parcial do meu custo em relação ao BH ou ao BO, eu vou ter que calcular esse valor aqui, esse D. Esse é uma espécie de um D meio esquisito, parece uma letra grega e não é, né? É o delta da camada L. Esse sobrescrito aqui não é expoente, é a camada, tá? Então, esse B da camada L, né, a derivada parcial do erro do custo em relação a o vetor de bias da camada L vai ser o delta da camada L, tá? Então esse delta da camada L vai ser um vetor também que eu vou ter um delta para cada neurônio daquela camada, tá? À direita vai estar explicado como é que a gente calcula. Já vou chegar lá. Por enquanto eu vou molhar isso aqui. Esse valor, gente, é o valor que eu vou multiplicar por menos eta e vou subtrair o resultado do meu bias. Então, o bias vai ser ajustado como? Vai ser o bias da camada L, ele vai ser o valor que ele tinha antes menos eta vezes isso aqui. Estão comigo? Então, isso aqui é um pedaço. Eu peguei alguns elementos do meu vetor gradiente que são referentes a os bias daquela camada e eu calculei esse delta. E esse delta diz o gradiente para aqueles elementos, na ordem que está o vetor de bias, tá? E eu só preciso daí subtrair eta, que é o meu passo de aprendizagem, o valor 0,01, por exemplo. Eu vou fazer menos eta vezes isso aqui. Esse é o fator de ajuste que eu vou precisar usar no meu backpropagation. Tá bom? Podemos seguir? E aí? E agora? Para os pesos, a mesma coisa. Os pesos. Então, eu vou ter aqui uma matriz do mesmo tamanho que a minha matriz de pesos da camada L, que é a derivada, é a matriz das derivadas do custo em relação aos pesos, tá? Essa matriz de derivadas do custo em relação aos pesos vai ter como cada elemento da linha I, coluna J, a derivada parcial do meu custo em relação ao peso IJ daquela camada. Da camada L, tá? Esse formato, então, não é um vetor, é uma matriz, mas é uma matriz onde eu estou espalhando ali, usando a mesma regrinha que eu usei para construir a minha matriz de pesos, eu estou colocando aquelas componentes
referentes àqueles pesos, que são as derivadas parciais do custo, em relação àqueles respectivos pesos, que são componentes do meu vetor gradiente, que não é um vetor, virou uma matriz. Esse pedaço aqui é uma matriz agora. Tá? E o que eu vou fazer é que eu vou precisar depois corrigir o meu WL, o meu W, minha matriz de pesos da camada L. Eu vou ter que subtrair eta vezes esse valor que está aqui. Esse valor que está aqui é de novo, olha só, aparece de novo aqui o meu vetor delta. Lembra que a gente já viu lá em cima que esse vetor delta vai ser um vetor coluna, que tem a mesma quantidade de elementos que eu tenho neurônios na camada L. Tá? Então, é um vetor coluna vezes z da camada L menos 1 transposto. Tá? Esse z é um vetor coluna, que transposto vira um vetor linha, que é o que é z? A gente falou isso, a gente usou no código, né? O z é a sigmoide de S. Lembra? ZO, sigmoide de SO. Tá aqui, olha. Aqui, né? Z. Aqui. Z. Né? Esse Z é o resultado da função de ativação aplicada ao S, né? Da camada anterior. A camada anterior é a mais próxima da entrada. Então, se eu estou olhando a última camada, daí essa camada anterior vai ser a que vem antes dessa, né? Que vai ser a primeira camada. Se eu estiver olhando a primeira camada, a camada anterior vai ser as entradas, porque não tem mais camada daí para olhar, tá? E o que que acontece quando multiplica um vetor coluna para um vetor linha? Presta atenção, não é linha vezes coluna, é coluna vezes linha, tá? Naquele exercício lá de gerar uma matriz, muita gente usou a função alter, né? É tipo aquilo, a gente está fazendo o quê? Um vetor coluna vezes um vetor linha vai gerar uma matriz. Olha que interessante. Então, esse delta, que é um vetor coluna, e esse z, que transposto vira um vetor linha, vão gerar uma matriz que é do tamanho exato que eu preciso para criar uma matriz, que vai ser a matriz das derivadas parciais do meu custo em relação a cada peso nas posições certinhas para eu subtrair. Vai ser W, o W vai ser igual a W menos eta vezes essa quantidade aqui. Como que a gente calculou delta? É o delta da camada L. Aí depende qual camada eu estou falando. Para a última camada a gente tem uma regra, para as outras camadas a gente tem uma outra regra, tá? A gente vai fazer isso de trás para frente. Por quê? Porque esse delta ele vai propagar essas diferenças que vão. Eu vou pegar a diferença entre o valor desejado e o valor obtido, né? Eu vou pe pegar o valor obtido menos o desejado, vou calcular essa diferença. E esse erro, essa diferença, eu vou ter que propagar usando os pesos para entender qual seria a diferença entre o valor que eu gostaria de ter e o valor que eu tenho para as camadas mais internas. Eu só tenho isso para a saída, certo? Porque eu sei, eu queria que a saída fosse tanto. Eu tenho uma saída diferente, que é tanto. Faço a diferença e encontro o erro, beleza? E isso me diz o quão errado está cada neurônio para que eu possa ajustar, mas só para os neurônios da saída. Como é que eu faço isso para os neurônios da penúltima camada, por exemplo? Bom, aí eu preciso de alguma forma calcular qual é a influência, né? Eu uso essa. Como é que os pesos das sinapses e o bias vão influenciar para que essa penúltima camada cause algum efeito na camada de saída. Eu faço isso de forma reversa, então eu já sei o quanto o percentual de culpa, digamos assim, de cada neurônio da camada de saída no erro. Eu sei quanto eles contribuíram naquele erro. Eu tenho que propagar de trás para frente esse erro agora para a penúltima camada, para poder olhar o quão errado tá cada neurônio da penúltima camada. E assim eu calculo os deltas dessa camada, da penúltima. E com os deltas da penúltima, eu posso calcular, fazer a mesma coisa, repete e repete. Eu vou camada em camada até a entrada, da saída para a entrada, de trás para frente. Tá? Então eu preciso definir a última camada, que é a única que é diferente, que eu preciso pegar a saída. E as demais camadas vão ser sempre essa parte aqui, essa equação aqui de baixo. Vamos olhar de perto então, essa.
Última camada, como é que ela fica? E eu vou precisar mais 15 minutos, tá, pessoal? A última camada é a diferença entre a saída da rede neural é o ZL. Esse L maiúsculo é a última camada, tá? Então é o ZL menos a saída desejada vezes, e esse assim, esse ponto inscrito num círculo aqui, eu estou usando para fazer a notação. Às vezes o pessoal usa essa notação, às vezes outra, tá? Essa é a notação de uma multiplicação elemento a elemento. Então aqui à esquerda eu tenho um vetor coluna, certo? É o vetor coluna Z, que é as saídas da rede neural da última camada, e eu tenho o vetor coluna Y, que é a minha saída desejada, que eu decidi que vai ser um vetor coluna também, né? Eu subtraio elemento a elemento, eu vou ter o resultado dessa subtração, vetor coluna, que eu multiplico elemento a elemento pelo quê? O que tem aqui à direita? Sigma linha é a derivada parcial da minha função de ativação para essa camada aplicada, tá? Não é derivada parcial, é derivada. Derivada da função de ativação dessa minha camada, dessa minha última camada, tá? É a derivada da função de ativação para o S daquela última camada. O S é os valores antes de passar a função de ativação, né? Lembra, né? O SO, o SH. Então, nesse caso aqui seria o nosso SO. Eu tenho que fazer a derivada da sigmoide e aplicar. Vai ser uma função, né? Eu aplico elemento a elemento. Isso aqui vai ser um vetor, porque um S para cada neurônio, certo? Então, eu tenho um vetor de S's. Quando eu calcular a derivada da sigmoide, eu vou ter uma função. E eu aplico essa função para cada elemento do vetor de S, eu vou ter um vetor. Onde cada elemento é o resultado dessa função aplicada àquele elemento. Então, vetor, e eu vou multiplicar elemento a elemento, vai dar certo. Esse delta vai ser do tamanho de número de linhas igual ao número de saídas da minha última camada da rede neural. Para as demais camadas, a gente vai fazer uma propagação ao contrário. Então, aqui eu não vou ter tempo de falar agora, mas assim, tá no vídeo, depois olhem. É só pegar a matriz de pesos transposta. Por que que é a matriz de pesos do L mais 1? É que a matriz de pesos L conecta os neurônios da camada anterior aos neurônios da camada L, certo? Então, na matriz de pesos L conecta anterior com a camada L. Quando eu venho de trás para frente, eu estou na anterior. Então, eu tenho que olhar para frente para a matriz de pesos da L mais 1, tá? E por que que eu tenho que fazer o transposto? Porque daí eu vou distribuir, ao invés de distribuir nas entradas, eu distribuo nas saídas, né? Certo? Então, onde antes eu tinha várias entradas, desculpa, várias saídas de uma camada, alimentando uma entrada da outra camada, agora eu vou ter várias entradas, né? As entradas que são do final ali da camada L mais 1, alimentando a saída de trás para frente, né? Então a gente inverte a situação, a gente usa o W transposto vezes os deltas, o vetor de deltas daquela camada da frente, né? A camada mais da frente. Então, desculpa, frente e trás fica confuso, né? A camada mais ao final, né? Então, a próxima camada. Então, os deltas de uma camada vão ser calculados distribuindo, usando os mesmos pesos que eu usei para fazer o forward, eu faço o backward, né? Então, delta de uma camada vai ser calculado usando esses pesos, multiplicando delta da camada que vem depois. Como eu venho de trás para frente, na primeira vez eu vou ter a última camada, quando eu tiver a penúltima, eu uso o delta da última. Quando eu tiver a antepenúltima, eu uso o delta da penúltima, e assim por diante. Multiplicando elemento a elemento, que nem eu já falei antes, né? Pela derivada da sigmoide, nesse caso, né? Ou da função de ativação que vocês estiverem usando, em cima do vetor S. Isso aqui daí é os deltas das demais camadas, tá? Eu vou deixar essa aba aberta aqui e vou tentar implementar isso aqui, tá? E daí vamos ver se a gente vai entender implementando. Ok. Bom, eu vou querer primeiro fazer o seguinte: eu vou gravar o erro, eu vou querer calcular o erro sim, porque eu quero ver se o meu algoritmo está convergindo. Como eu estou passando aqui várias amostras, tá? Eu vou querer fazer um laço, tá? E nesse laço,
Eu vou ir linha por linha de x, eu quero saber então quantas linhas tem de x. Eu vou chamar de total aqui, total igual, vamos pegar o shape, né, o shape de x. O shape diz quantas linhas e quantas colunas. Então, o primeiro elemento é uma tupla, né? É uma tupla e o primeiro elemento é as linhas. Tá? Então, aqui quantas linhas eu faço um laço for nesse intervalo. Então, aqui esse x dos dados de treinamento era 150 menos 15, né? Que a gente separou para teste. Vão ter 135, então de 0 a 134 vai ser o i ali, né? Eu vou pegar uma linha do meu x, que é na linha i, certo? Vou tomar o cuidado aqui de novo, tá? De transformar isso aqui num vetor coluna, tá? Então vou transformar x, eles são quatro entradas, é um vetor de quatro linhas e uma coluna. Eu vou ter a minha, isso é o y, tá? Eu vou ter a saída desejada, que eu vou chamar de y reto, y chapéu, tá? Que é para usar a mesma notação que eu usei aqui, né? Aqui. O meu y reto igual a mesma linha correspondente do meu y, certo? Que é a saída desejada. E eu tenho cálculo, eu também vou ter que converter isso aqui, né? Vou fazer um reshape. Vai ser três saídas, é o meu one-hot, né? E eu vou querer a saída calculada, né? Que vai ser o self.compute para aquele x que eu já transformei aqui num vetor coluna. Tá, aqui ele de novo ele vai confirmar. Eu deixei aqui porque depois eu vou querer calcular. Quando eu treinar a rede neural, eu vou querer depois ver a saída dela para algumas amostras para ver se ela está funcionando. Então, eu posso chamar fora dessa função, né, esse compute, e para garantir que está tudo certinho, eu deixei, tá? Mas dá um reshape duas vezes, não tem problema. Aí, bom, aí agora a gente quer treinar isso aqui. Eu já tenho então o y chapéu, meu y, eu quero fazer o quê? Bom, antes de treinar também, deixa eu fazer mais isso antes de tirar isso aqui do caminho. Eu vou calcular o erro dessa amostra, tá? Que é o y menos o y chapéu. Lembrando que o erro ele pode ser para mais ou para menos, e daí na média pode dar um erro zero quando na verdade eu tenho um erro grande, né? Então o ideal é a gente sempre fazer ele ficar positivo, tá? E daí eu posso somar esse erro. Somar todo o erro, o quadrado das diferenças, né? E dividir por 2. Por que que eu vou dividir por 2? Porque eu fiz isso na fórmula só para ficar igualzinho. O que acontece é que na hora de calcular a derivada do erro vai ser uma derivada de uma função, de outra função, né? A derivada do que está fora vezes a derivada do que está dentro. E esse 2 vai passar multiplicando, que cancela o 2 que divide ali. Tá? Isso aqui vocês vão ver no vídeo também. E daí eu vou somar esse erro desse elemento para ter o meu erro total depois no laço, tá? Bom, agora vamos calcular os deltas então. Esse delta aqui. Então, vou começar pelo delta da saída, tá? Esse delta aqui da camada de saída é. Aqui ficou fácil, né? Isso aqui eu já acabei de escrever, né? É isso aqui. Essa diferença entre o calculado e o desejado, né? Tá? Vezes o quê? Vezes elemento a elemento, então é só um V, não é um dot, né? Não é a operação dot do NumPy, é esse vezes mesmo, que vai ser elemento a elemento. A derivada da sigmoide, tá? Aqui entra um detalhe, tá? Que a derivada da sigmoide, ela é assim, olha. Quando eu quero fazer a derivada da sigmoide de x,
Vocês vão se dar conta que a derivada sigmoide de x, como toda função que envolve uma exponencial dentro dela, ela reflete ela mesma, né? Então, a derivada sigmoide de x é a sigmoide de x vezes 1 menos sigmoide de x. Vê que ela aparece de novo na derivada. A derivada de sigmoide de x é a sigmoide de x vezes 1 menos a sigmoide de x. Ou seja, aqui no nosso caso, a sigmoide de. Olha só. Aqui eu tinha que calcular a derivada da sigmoide de S. Ou seja, eu quero a derivada, vamos chamar assim, derivada da sigmoide do self.so, digamos, né? Eu não tenho essa derivada, só estou escrevendo aqui para a gente entender um pouco. O que é a sigmoide de self.so? Tá aqui, olha, eu calculei já. Porque eu chamei o computer aqui, tá vendo? Chamei essa função aqui. Quando eu chamei essa função, eu calculei. Isso aqui, olha. Então eu já tenho que a derivada, que a sigmoide de SO é self.zo. Então esse ZO é a sigmoide de nessa fórmula aqui é a sigmoide de x, né? Se eu quero a derivada da sigmoide de x é a sigmoide de x vezes 1 menos sigmoide de x. Então nesse caso aqui eu tenho self vezes self.zo vezes 1 menos self.zo. Tá? É a sigmoide vezes 1 menos a sigmoide. Tá? Isso aqui é a derivada. É porque isso aqui é a sigmoide. Se fosse outra função, tinha que calcular diferente, tá? Mas isso aqui, não é difícil. É a derivada da função que vocês conhecem. Vai ser a ReLU. A ReLU é super fácil, né? Porque é a inclinação da reta. Se for maior que zero. Se for menor que zero, é zero, né? E assim por diante. Tangente hiperbólico e tal, tá? Esse é a derivada, é o delta, então. Deve resultar, então, no vetor de deltas da camada de saída, tá? Desculpa, Eduardo, eu não estava vendo a tua mensagem. Na linha 25, senão seria o y reto. Sim. Sim. Tá certo. Tá? Obrigado. Tá, isso aqui estava errado, tá? Bom. Aí depois que eu calculei o DO, eu posso fazer a mesma coisa com o DH. O DH vai ser calculado a partir do DO. O que que acontece? Aqui eu tenho a matriz de pesos da próxima camada, né? O DH agora é uma. Eu estou vindo mais para a entrada. A próxima é mais próxima da saída que eu acabei de calcular. Então, o self.w. O, que é a próxima camada, certo? Eu quero multiplicar isso matricialmente pelo isso aqui vezes o delta também daquela camada, tá? Então eu vou usar um np.dot, que é a multiplicação matricial de WO vezes. E aqui tem que ser transposto, né? Que eu falei para vocês, esse T maiúsculo é um transposto. Self.do, que é o DO que eu calculei antes. E aqui vezes, aqui é a mesma coisa de antes, né? Self.zh vezes 1 menos self.zh. Tá? Isso aqui é essa fórmula aqui de baixo. E assim eu posso seguir calculando delta, tá? Se vocês tivessem mais camadas, é como lá em cima. Como vocês calculam aqui, vocês calculam aqui embaixo. Só que vindo de trás para frente, da saída para a entrada. O próximo seria, essa equação se repete daí, né? Só para a saída que é diferente. Aqui depois começa a se repetir. Isso aqui vão dar os vetores de deltas, tá? Como é que eu uso delta daí? Eu preciso usar o delta. Eu quero calcular essas derivadas parciais do custo em relação aos bias e em relação aos pesos, tá? A derivação, a Eu já vou fazer isso aqui direto, tá? O meu WO vai ser corrigido, vou subtrair dele, né?
eta. Eu estou subtraindo eta vezes o quê? Aqui eu quero fazer a multiplicação vetorial de delta, do delta daquela camada, vezes as ativações, o transposto das ativações da camada anterior, que é anterior significando mais perto da entrada, né? Então, vai ser um np.dot do self.de, delta daquela camada, né? DO. E aqui eu tenho que ver a camada anterior, né? É a saída, a camada de saída, a camada escondida. Então, ZH transposto. Né? Que aqui é L, aqui, né? L mais, L menos 1, né? É da L para L menos 1. Tá? Então, do DO para ZH. Que ZH vem antes, DO vem. H é antes de O, né? Então eu combinei assim com vocês, né? O é a saída. O que eu estou fazendo? Eu estou distribuindo então esses deltas vezes o ZH, né? E calculando esse eta, o passo eta no sentido oposto. Pro bias BO, eu vou subtrair o delta só, né? Eta vezes DO. É isso, né? Tá aqui, ó. O bias era só o delta da mesma camada. E agora, encerrando já, tá, pessoal? Tá quase pronto. W H menos igual eta vezes. Mesma coisa, né? DH. Aqui tem um porém. O que é a camada antes da primeira? Essa é a primeira camada. O que que vem antes? Eu tenho as entradas aí, né? O que eu vou fazer é botar as entradas aqui. Tá? Só que tem que estar transposto. E o self.bh aqui, eta vezes self.dh. Tá, depois fora do laço eu posso somar, eu posso normalizar meu erro, né? Dividir ele pelo total e retornar o meu erro para a gente poder fazer alguma coisa com ele, imprimir ele, sei lá. Porque se eu não cometi nenhum erro aqui, isso aqui deve rodar o algoritmo backpropagation, tá? Para testar, é como a gente fazia antes, p igual, eu crio a minha rede perceptron. Eu posso criar um erro. Enfim, eu não vou criar o erro ainda. Eu vou fazer um for i in range. Fazer 10 mil vezes aqui. 10 mil vezes eu vou chamar o meu p.train. Eu vou treinar a minha rede com os dados de treinamento. X. Como é que eu chamei os dados de treinamento? Aqui, né? Um x train y train. Tá, isso aqui vai treinar minha rede. Eu posso imprimindo o erro, né? Eu posso calcular o erro aqui. Ele retorna o erro, né? Eu fiz assim essa função. Ele retorna o erro. E daí. É, não chamei de train, né? Como é que eu chamei? Backprop. Tá, então essa função aqui, backprop, ela vai ser chamada 10 mil vezes. Cada vez ele vai passar pelas 135 amostras que eu estou passando aqui, né? Então é 10 mil vezes 135. Tá? 1.350.000 continhas ali que ele vai fazer de atualização desse peso, que é esse eta de 0.01 vezes aquelas derivadas parciais ali para corrigir no sentido oposto do gradiente, tá? E eu posso imprimir isso aqui pra gente vendo o que acontece. Como assim? Isso aqui vai rodar 10 mil vezes, eu não quero imprimir toda hora, tá? Uma coisa que eu posso fazer é usar esse i. Por exemplo, eu posso testar
se i é múltiplo de 1.000, por exemplo. Aí eu só vou imprimir 10 vezes, né? Cada vez que ele chegar no múltiplo de 1.000, olha só, isso aqui é o resto da divisão, tá? Então vai retornar um valor zero, só quando for 1.000, 2.000, 3.000. Zero é falso, né? Então se eu quiser um not, se eu botar um not, ele vai retornar daí verdadeiro só quando for múltiplo de 1.000, tá? Então eu posso botar um if e botar isso aqui dentro, né? Isso vai fazer ele imprimir só de 1.000 em 1.000, tá? Mas às vezes eu quero também o erro inicial, tá? É interessante ter o erro inicial. Então eu vou botar um or i igual a zero. Então eu imprimo o primeiro e depois de 1.000 em 1.000 só. Beleza? Então isso aqui é só um truquezinho. Vamos enfeitar um pouco mais. Erro. Pronto. Vírgula. Tá, e aí ele deve começar a calcular. Se tudo der certo, esse erro deve diminuir, né? Espero que sim. Ó, já tá diminuindo, tá? A gente também pode gravar esse erro numa lista, tá? Se a gente quiser depois plotar um gráfico. Aí eu só dou um append. Eu dou um append aqui. E tá, na hora de imprimir, eu vou ter que imprimir só o último elemento da lista, por exemplo. Deixa eu parar e recomeçar aqui. Tá, então isso aqui vai fazer uma lista dos meus erros. Deixa ele trabalhando lá. A gente pode fazer aquilo que a gente já aprendeu a fazer, né? Que é plotar. Eu acho que eu vou preferir transformar isso aqui. Um array de NumPy. E depois vou plotar isso aqui. Ah, eu esqueci de passar o parâmetro aqui. Como é que tá nosso erro? Tu viu que ele diminui bastante no início, olha. E depois ele já não diminui tão forte, tá? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Agora o último. 10.000, tô imprimindo de 1.000 em 1.000. É o zero, mas. Tá aí o erro, né? Numa escala log fica melhor, tá? Aqui ele cai muito no início e depois ele cai muito pouco, tá? Então numa escala log ele fica melhor de visualizar. Se eu quero ver, tá? Só para encerrar, pessoal. Eu quero ver como essa minha regional se sai para algumas amostras, tá? Usando meus dados de testes. Dados de teste. Aqui, olha. Esses aqui, né? Eu tenho os pares de teste. Esses não foram usados para treinamento, são novidade, né? Digamos assim. Então, for i in range. Aí eu não lembro quanto que era os elementos de teste mesmo. Como é que eu fiz? Total test, né? Deve ser isso. Total test. Né? Então eu vou ter um y chapéu vai ser aquele peraí. Y vai ser o valor que eu estou calculando, né? Usando minha rede neural já treinada, certo? Para o x de teste na linha i, todas as colunas, tá? Então isso vai ser o y, certo? E o y que eu gostaria de ter vai ser o y teste naquela posição igual, né? E daí eu posso imprimir. O que eu queria primeiro, vamos por aqui.
desculpa, y reta. E o que obtive, tá? Como isso aqui é, deixa ele fazer, depois eu vou explicar, mas tem um detalhezinho. Eu tenho que transpor depois. É que isso aqui vai ser um vetor coluna, olha. Porque o cálculo é feito no formato de vetor coluna. Aí se eu quiser imprimir, ficar mais visualmente fácil de enxergar, eu vou fazer transposto. E pegar só o primeiro elemento. Tá, depois eu explico pra vocês. Deixa eu fazer isso aqui primeiro. Vamos rodar isso aqui pra. Senão eu tô resolvendo um problema que vocês nem viram que tem. Forward. Como é que é o nome? Ah, é compute. Né? Aqui, compute. Olha só. Isso aqui é um vetor coluna, tá? Bom, primeiro que tá em notação científica aqui, eu tenho um snippet de código, tá? Do NumPy. Para remover a notação científica, para ficar mais visual para a gente. Essa linha de código que eu coloquei aqui vai remover a notação científica, tá? Ainda assim, olha, ele é um vetor coluna, então é uma lista de listas, onde só tem um elemento na primeira, só tem um ele, é uma lista de listas de um elemento. Cada valor ali, né? Então eu vou querer isso aqui transposto, tá? Só que daí fica uma lista de outra lista. Então eu vou querer pegar só essa lista interna, só para visualizar do mesmo formato, e assim fica bem fácil de ver, né? Olha só, então depois que eu treinei a rede neural, que nem tá aqui em cima, como é que ficou? Eu esperava, tá aqui o onHot que eu esperava e tá aqui o que eu obtive, tá vendo? Então aqui ele acertou, certo? Ele não deu cheio 1, a sigmoide nunca vai dar, porque é uma assíntota, né? Não chega a 1, mas 0,99, 0,02 e aqui 0, né? Nessa, é que eu também capei aqui tô truncando, né, a notação. Eu estou usando só duas casas decimais nessa visualização aqui, tá? Então não é zero exato aqui, tá? Mas o valor próximo de 1 deu naquela posição daquela coluna que corresponde a o que eu queria, tá? Aqui também. Tá? E todos estão certinhos. Às vezes ele vai ter um errado, tá, pessoal? Porque essa base de dados tem. Aqui, olha. Aqui ele não teve muita certeza. Deu 0,8 aqui, né? Ainda foi bom, mas é aqui 0,85, também na posição correta. Tá, nesse caso acertou todos. Ah, então isso aí foi um tour de como implementar a backpropagation, tá, no computador, usando a nossa convenção aqui, né, de como a gente já vinha trabalhando. O que que acontece, tá? Só para retomar. Se vocês têm mais camadas, aqui vocês vão propagando para frente, tá vendo? Usando o peso. No início pega a entrada e depois começa a pegar a ativação que calculou anteriormente e vai propagando usando os pesos para frente e para frente. Da entrada até a saída, certo? No backprop, onde é que está o tal do backprop que a gente sempre fala que vem da saída para entrada? Tá nos deltas. Isso aqui, olha. Então, o primeiro delta, ele é o da saída, ele é diferente. Os demais, eles são calculados em relação ao delta anterior, usando os pesos, né, que a gente. Os mesmos pesos, né, que a gente trabalhou ali em cima. Então,
Então tá, alguma. Enfim, fiquem livres agora. Eu falei o que tinha para falar. Eu vou passar depois, que nem prometi para vocês, o exercício que não vale nota, para quem quiser experimentar. Eu acho que alguns de vocês talvez tenham interesse em tentar se desafiar e ver se entenderam mesmo fazendo na mão. Vocês têm esse código, eu vou depois passar um outro código aqui que está comentado, para quem quiser ter como referência, mas eu vou. No exercício eu quero que vocês tentem fazer sem olhar o código. Olhem o vídeo. É um vídeo de 28 minutos, é um pouco pesado, mas é um vídeo que eu tentei ali sumarizar. Eu prometo para vocês que ia ser muito mais longo se fosse uma aula. Então é um vídeo ali que vocês podem pausar, voltar, reolhar o que não entenderam, tá? E é isso aí. Então tá, pessoal. Bom almoço para vocês. Quem quiser aí pode conversar mais um pouco. Eu espero mais um pouquinho se alguém tiver uma dúvida, tá? Se não, a gente encerrou aqui. Isso aí, até mais.